Bora. Starta. Missãozinha. A missãozinha. Ai, meu Deus do céu. Apanhar de novo. Oh, e aí, ó, o bichão apareceu já aqui, já, ó, pô, cara, ó. É, esse. Isso. Aí é desse turno que dropa. Nossa senhora, tô tranquilo. O cara já roubando o drop da Mikita. Bora lá, bora lá. Pancadaria. Isso. É, mano, um sapinho. Ué? Nossa, ele tá com uma pisminha. É o veneno do sapo. Quando ele morre, não, o veneno. Ai. Como assim? Já abriu o portal? Então, isso aí, cara. Veio. Não reparei, não. Não reparei no golpe. Meu Deus! Meu Deus! Morri! Que isso? Que é isso? Ainda bem que eu tô com. Ainda bem que eu tô com o BGC. Que isso, ali é a rua? Não, ele não tem. Ele tinha esse ataque, hein? Não, ele tinha esse ataque. Faleceu, amigo, faleceu, faleceu. Ai, eu. Ah, é drop único. Oxe, que crítica é esse, gente? E aqui finalizamos a primeira missãozinha, cara. Isso aí, eu vi a caixinha. O que você achou, cara, dessa primeira. Essa primeira missão? Boa. Agora vamos para a segunda, mas
pessoalzinho só vai ver o vídeo da segunda depois. Valeu aí quem assistiu e é nóis.